sol, eu bebo água antes de começar o exercício. Preciso de água para ficar hidratada e ter energia para fazer esse exercício ao ar livre e Badri. Você está disposta a trabalhar a região do busto comigo hoje? Vamos lá! Vamos fazer um exercício bem simples para aumentar o peito. Com as mãos e o joelho no chão, nos abaixamos o peito, dobrando os braços até tocar o chão. Repetimos 10 vezes em 3 séries. Começamos! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Nós acabamos a primeira série, mas ainda tem duas. Se você ainda tem energia, clica na janelinha para continuar comigo. Parabéns! Terminamos por hoje. Até a semana que vem! Continue treinando com mais exercícios. Não se esqueça de clicar no joinha e inscreva-se para receber mais vídeos e rotinas. Thank you.